Ok, galera, sou o Guto Maranhão, né? Hoje vou estar dando alguns toques aqui sobre a música Vem Até Aqui, né? A música do Amado Batista, né? É um solo assim como eu já fiz aqui, né? Desde já eu peço que se você se identificar com o canal, somente se você gostar, né? Se você se identificar, aí você se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo as notificações. E dê um like aí no vídeo para estar ajudando o canal a crescer, né? Para que a gente possa estar trazendo mais vídeos aí para vocês que curtem, né? Então vamos lá, essa música tá no tom de sol maior, né? São várias maneiras de fazer esse solo, né? Você pode fazer aqui, né? Eu não vou nem enfatizar as outras maneiras, né? Vou fazer só a maneira que eu vou ensinar mesmo aqui, para não ficar um vídeo longo e nem ficar confuso, né? Então vou fazer aqui dessa maneira aqui, ó. Vou fazer, depois a gente volta explicando novamente, ó. Finalzinho você pode fazer aqui também, ó. Mas vamos lá, vamos definir, né? Vamos fazer aqui de uma maneira mais fácil que vocês entendam aí, ó. Vou fazer e a gente volta explicando. Dessa maneira aqui eu acho que é mais fácil para vocês pegarem. Depois eu vou estar desenhando a tablatura também e colocando embaixo aí, beleza? Lembrando que aqui eu tento fazer o mais simples possível para um melhor entendimento. Assim, né? Então vamos lá, o passo a passo aqui, né? Vai fazer aqui em duetos, né? Vai começar aqui, né? Ó, fazer esse shape aqui, ó. Parte 1, parte 2. Parte 3. Quando chegar nessa parte aqui, ó, vê que aqui tem dois pull-off, né, ó. São notas que eu toco sem tocar, puxando aqui, ó. Dá para fazer sem isso também, né? Isso é mais as técnicas para ficar parecido. Quanto mais você usar as técnicas, mais dá para. Mas você pode fazer também simples, né? Tem problema não, tá? Pode fazer ele aqui, ó.
você não tem essa técnica, você pode fazer ele simples assim e depois você vai apurando, né? Vamos lá, ó. Começa na casa 7 para 8, né, ó, nesse formato aqui, ó. Parte 1, parte 2. Parte 3. Mais lento. Parte 1, né? Parte 2. E a parte 3. Aí, parte 3, né? Passando de uma maneira bem mais simples para vocês pegar, né? Essa maneira que eu acabei de fazer agora, ó. Parte 1, parte 2. E a parte 3 e final, né? Fazer mais lento aqui, ó. Começando. Parte 1, né? Parte 2. E a parte 3. Mais uma vez, bem mais lento e a gente encerra, né? Parte 1, né? Parte 2 agora. Parte 3. Repetindo só a parte 3 aqui. Começando. Parte 1, né? Vamos parte 2 agora. E a parte 3 e final, né?
Ok, galera, se você se identificou com o canal, se inscreva, né? Deixe seu like aí, ative o sininho para estar recebendo as notificações, né? Divulgue aí com seus colegas que gostam desse gênero, né? Lembrando que eu não tenho várias outras músicas aí de sertanejo, né? Vários outros ritmos aí de aula. Vou deixar a tablatura nos comentários, no, na descrição do vídeo, né? Junto com meus contatos aí, se alguém quiser falar comigo aí, beleza? Espero que eu tenha ajudado com mais um vídeo e a gente se vê na próxima, ok?